Carnaval de Sinodeste está aqui na área. Vai passar notícia agora da série D 2022, que irá se iniciar aí a partir do dia 6 de maio. Vamos dar notícia aí da série D, das chaves, dos times que estão aí no Brasileirão, série D 2023. Em primeiro lugar, graças a Deus, por mais um dia que ele não consegue. Agradecer a Deus por você que é inscrito, você que vai se inscrever, você que visualiza, que a vitória do Senhor Jesus esteja na vida de todos vocês e todos os seus familiares. Vamos lá passar a notícia do Brasileirão Série D. O Brasileirão Série D, que vai começar a partir do dia 6, 7 de maio, são 64 equipes, dividida em 8 grupos, cada grupo com 8 equipes, torna 64. Cada grupo classifica 4 para a segunda fase, e aí vai a delonga mata-mata, até chegar os 4 que irão subir para a Série C. É notícia da Série D 2023. Inscreva-se aí no canal, deixe o seu like, ative o sininho na opção todas para receber a notificação quando for postado o vídeo aqui do canal. E deixe seus comentários aí sobre o Brasileirão Série D aí. Vê se seu time veio, qual é a chave que seu time está, vê se seu time dá para chegar aí. Deixe o comentário aí. E vamos aí passar notícia. O Brasileirão Série D se inicia aí no dia 6 de maio. Parece que é um sábado, mas vai 7 de maio e por aí em diante. São 64 equipes, são um grupo de 8 grupos, com cada grupo tem 4 times. A CBF praticamente ele fez os grupos por regiões, porque não é problema de viagem para lá, viagem para cá, e fica mais fácil. E passou os 8 grupos já, passou os jogos, já tem os primeiros jogos. Mas de logo aqui eu vou passar os grupos da Série D. Em primeiro lugar, eu vou passar dois grupos aqui, o grupo 1 e o grupo 2 do Brasileirão Série D. O grupo 1 forma-se com o Maitá, lá do Acre. São os 8 do grupo 1. O Maitá, lá do Acre. O Nacional, lá do Amazonas. O Princesa Solimões, também do Amazonas. O São Francisco, lá do Acre. O São Raimundo, lá de Roraima. O trem, o trem vai atropelar todo mundo, né? O trem lá do Amapá, a Tundaluso, lá de Belém do Pará. Quem lembra aí da Tundaluso, né? Que foi uma grande equipe aí, que teve grandes competições aí nacionais. Hoje está aqui na Série D, Tundaluso de Belém do Pará. E o Águia de Marabá, também lá de Belém do Pará. Essas 8 equipes aqui, do grupo 1, vão lutar para classificar as 4 para passar para próxima fase. São o Maitá, do Acre, Nacional do Amazonas, Princesa Solimões do Amazonas, São Francisco, lá do Acre, São Raimundo de Roraima, o Trem do Amapá, Tundaluso do Belém do Pará e o Águia de Marabá, do Belém do Pará. Vai ser na luta, na guerra, começa já no dia 6 aí, para ver quem vai avançar a segunda fase. Esse grupo aqui está praticamente com times aí nivelados, não tem nenhum time assim de destaque. O destaque aqui sempre era o Nacional do Amazonas, que dominava lá o campeonato junto com o Rio Negro. Quem não lembra do Rio Negro, né? Nem na Série D está Rio Negro do Amazonas. E a Tundaluso, de Belém do Pará também. Mas, pelo futebol que estão agora, está tudo nivelado. Assim aí o grupo 1, da Série D 2023. Para lá na minha página do Facebook, arroba FC Nordeste 1, Instagram FC Nordeste 2. Vou começar a postar vídeo lá também no Facebook, na página do Facebook e no Instagram. E compartilha esse vídeo aí com seus amigos aí, grupo da WhatsApp, Facebook, compartilha aí, para que o canal venha se expandir mais para dar notícias para vocês. Passei aí o grupo 1, vamos passar agora aqui o grupo 2 do Brasileirão Série D.
O grupo 2 está formado com o Atlético, não Mineiro não, lá do Ceará, o Caucaia, também do Ceará, o Cordino, lá do Maranhão, o Ferroviário, do Ceará, o Ferroviário que é da Série C para a Série D. O Maranhão, lá do Maranhão, foi, inclusive o Maranhão foi campeão esse ano lá no Maranhão, desbancando aí o Sampaio Corrêa. O Fluminense, lá do Piauí, esse ano foi o vice-campeão lá do Piauí, o campeão foi o River. O Parnaíba, também do Piauí, e o Tocantinópolis, lá de Tocantins. Esse é o grupo 2. O grupo 2 aqui também está nivelado aí, só tem mais o Ferroviário aqui. Um destaquezinho mais, porque participou aí de uma temporada na Série C, né? Mas está quase aqui num nivelamento normal aqui, que ninguém sabe aqui quem vai passar aqui entre os quatro. Que são aqui Atlético do Ceará, o Caucaia do Ceará, são três times do Ceará, e o Ferroviário do Ceará. Tem o Cordino lá do Maranhão e tem o Maranhão. Aí tem o Fluminense do Piauí e o Parnaíba do Piauí, o Tocantinópolis lá de Tocantins. Tá liberado aí. Vê aí se o seu time tá aí, o time que você tá saindo. Coloca aí se o seu time tem condição de passar. Como é que você acha essas duas chaves aqui que eu passei? Como é que você acha que vai classificar isso aí, os quatro? Se o seu time tá aí, você coloca aí, ah, meu time vai passar aí, sei lá. Coloca aí. E deixa aí os comentários sobre essas duas chaves que eu passei aí do Brasileirão Série D 2003. E na próxima, vamos passar mais duas chaves aí do Brasileirão Série D. Inclusive onde tem Santa Cruz aqui do Recife e o Retrô também do Recife. Mandar um abraço aí a todos os meus inscritos aí do canal Cenordeste. Um abraço a você que vai se inscrever, você que passa aí da plataforma, só vai ver, só faz ver aí, inscreva-se no canal aí, é grato aí, apertou no vermelhinho, tá inscrito. Vamos passar a notícia aqui da Série A, Série B, Série C, Série D, enquanto aqui eu tô passando a notícia, passei da Série C, tô passando agora da Série D, passar os grupos aí, grupo 1, grupo 2, na próxima vamos passar o grupo 3 e 4, que inclusive parece que é, não sei o que é, Santa Cruz e Retrô deve estar num desses grupos aí. Passar para vocês. Agradecer a Deus. Tenho dado condições também esse vídeo para vocês. Agradecer a Deus a você que é inscrito sempre aqui. A você que passa na plataforma aí. Agradecer a você. Mas inscreva-se aí no canal. Um abraço a todos os torcedores brasileiros. Um abraço a todos esses torcedores de 64 times que estão aí na Série D. Que passa aí o melhor. E que o seu time chega aí no meio também. E o canto que você vai aí, eu venho passar uma Série C, um time desse aí, passar uma Série C, um time que não tem expressão aí, esse trem, esse, sei lá, né? E vamos em frente. É na fé, meu filho. Creia que dá para o seu time passar aí, mano. Até o próximo vídeo. Deixa o canal.